Ja, pelo menos estou aqui. Amor e o ódio andam sempre de mãos dadas. Ninguém melhor do que vocês para os representar. Nós adoramos os vossos textos. Não deixem de escrever. Não estou, Carlos! É verdade, ouve, eu adoro-te. Eu adoro-te tanto. Eu sei que tu também me adoras, por favor, não fujas de mim. Faças isso, Carlos. Não fujas de mim. Noutro jardim. Carlos, podes parar com isso, faz favor. Cultivou-me. Carlos, para! E fez de mim uma orquídea selvagem. Carlos, está calado. Livre para sempre. Para com isso! Estava longe. Mais longe do que a vista pode alcançar. Carlos, não podes parar, se faz favor. As para com isso. As lágrimas secaram. Para! Sou eu. Eu sou a Orquídea Negra. Não são apenas palavras bonitas de um poema, um sentimento complexo, difícil de perceber, causa dor, sofrimento, boa razão para viver, eu não entendo. Haverá definição, se existe, quero ser. Como o sol que brilha todas as manhãs na minha janela. És um bocadinho de cada estrela que brilha no céu. Aquele amor, ora provoca a felicidade, ora dor, yeah, yeah. Ora nos deixa bem, ora nos deixa mal, mas o que é o amor? Pesquisei o que é o amor num poema, percebi, é sinónimo de dor. No outro percebi, é gostar muito de alguém. E ao pesquisar percebi a ambiguidade que tem. Segundo o Platão, perigosa doença mental. Tantos significados, o que é o amor afinal? Causador de insónias, causador de tristezas, cura de todos os males, mas também pior doença. Não consigo perceber o que é o amor. O que é o amor? Ora provoca felicidade, ora dor, yeah, yeah. Ora nos deixa bem, ora nos deixa mal. Mas o que é o amor afinal? O que é o amor? Não consigo perceber o que é o amor. Eu não consigo. Ora provoca felicidade, ora dor, yeah, yeah. Porquê é que tu trocaste um colégio privado por esta escola? Como é que tu sabes isso? Ouvi dizer por aí. Sabes como é que é? Um fala com o outro, por acaso é primo daquele que... Desculpa lá, eu não vou responder essas perguntas. São coisas demasiado pessoais. Prefiro guardá-las para mim. Ok, sem estresses. Eu só perguntei porque achei estranho, não é? Trocares um colégio chique por esta escola que está por aí aqui ir ao bocado. Eu preferia sim. Bem, eu acho que dizes isso porque não conheces a porcaria desta escola. Carlos, a Sonia já disse que não quer falar sobre isso, são assuntos dela. Bem, faça um exercício que está no quadro. Sonia, estamos a fazer aquilo, se tiveres alguma dúvida, chama-me, está bem? Está bom, obrigada. Está. Ora provoca felicidade, ora dor, yeah, yeah. Ora nos deixa bem, ora nos deixa mal.
a bitch. Não há definição.